Essas meias vermelhas são demais! Que roupa eu uso pra combinar? Não, não, Puxa, agora sim! Quer jogar comigo pra desbloquear esse look? Que minigame será que a gente joga? Conseguimos! Nossa, eu tô viciada! A gente precisa ganhar as outras roupas, amiga! Minha Talking Angela 2. Baixe agora e jogue!